Então, minha gente, hoje eu vim trazer para vocês uma sobremesa. É um pudim de mandioca, ou seja, aipim, como vocês conhecem, né? Então, eu tenho essa mandioca aqui ralada. Vou começar a receita para vocês verem. Minha gente, aqui no liquidificador eu vou colocar 100 ml de margarina, manteiga. Coloco 4 ovos. Vou colocar 250 ml de leite. Vou colocar a mandioca ralada e vou bater por 5 minutos. Então, depois de feito isso, eu vou aumentar o queijo parmesão ralado. Pode ser 50 gramas, né? Aí de queijo. Também o coco ralado. E aqui nesta panela, vamos caramelizar esse 1 xícara de açúcar, 1 xícara de chá de açúcar. Então, minha gente, o caramelo já está pronto. Agora, para aumentar a minha calda, eu vou colocar 50 ml de água aqui dentro, para aumentar. Então, gente, feito isso, está pronto meu caramelo. E nessa forma de pudim, eu vou colocar todo o caramelo que foi derretido, né? Aqui eu vou melar toda a forminha dos dois lados. Então, depois feito isso aqui, né? Eu vou colocar os ingredientes aqui, tudo que foi batido. Então, minha gente, eu quero falar para vocês que essa receita a gente vai colocar no fogo, só que vai ser no banho-maria. Eu coloco a água para esquentar e logo coloca dentro de outra forma. Coloca essa de pudim, o pudim aqui dentro. E colocamos no forno com a 150 graus. Deixamos por 50 a 40 minutos.